E aí, galerinha, sejam bem-vindos. Muito obrigado pela ajuda. Hoje vamos decolar aqui do aeroporto de Leopoldina com o nosso helicóptero, né? Um H145. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade. E vamos dar início aqui à nossa gameplay. Abraço, amigo Mikael Urbano Júnior, nosso amigo GamesArt e os demais. Obrigado a todos de azeite. Vamos decolar aqui a nossa aeronave. Ok. Vamos alinhar ele, né? Deixa eu só ver aqui. Ah. Vou fechar aqui. Ok. Lindo demais, né, cara? Você tá doido, garotinho. Vamos passar aqui. Vamos aqui sobrevoar nossa região, né? Levar o pessoal aqui, os empresários. Deixa eu só baixar aqui o meu fone, mano. Ok. E vamos embora, hein? Vamos lá, decolamos aqui agora. Vamos seguir nosso voo com nosso helicóptero H145. Só vou virar aqui. Ok. Vamos para o aeroporto aqui de Ubar. Acho que é Ubar, né? Ubar, é por aí. Até que é lindinho aqui no nosso painel, né, mano? Ó. Nosso tablet aqui, né? As informações e tal. É isso aí, amigos. Estamos aqui com o nosso helicóptero H45. Decolamos aqui do aeroporto de Leopoldina, com destino ao aeroporto de Uba. Desde já agradeço a todos, que quero deixar aquele like para fortalecer. Muito obrigado. Obrigado, amigos e amigas. Também temos disponível aqui nosso Seja Membro, tá? Por apenas R$ 2 aí ao mês. A nossa velocidade aqui, amigos. Estamos aqui a 100 speed, ok. Deixa eu olhar aqui. É, esse helicóptero aqui não é muito potente, né? Aquelas potências todas igual o H125. Mas estamos aí. Tudo certinho aqui, né? Nem barulho faz, silencioso demais, né, mano? Esse nosso helicóptero aqui. Você tá doido, show. Ali tá o pessoal, ó. Tô levando ali os passageiros ali, né? Aqui eu, né, que eu sou em primeira pessoa, e aqui tá o copiloto, ó. O comandante, né? Ele só é lento, cara. Uma coisa que eu acho nesse helicóptero é que ele deveria ser mais rápido, né? Até pela potência dele e tal. Mas tá bom, né? Muito obrigado a todos, tá, amigos. Sejam sempre bem-vindos, fiquem à vontade.
Temos aqui o nosso Flight Simulator 2020. Em breve estará saindo aí o Flight Simulator 2024. Espero que seja logo, né? Tô louco aí pra estrear ele. Por enquanto, vamos jogando isso aqui. E tomara, amigos, que quando saia também as aeronaves, né? As pinturas, né? Que tem aqui, sirva lá no outro, tá? Senão, eu tô encrencado. Muito obrigado pela ajuda, seja bem-vindo, fique à vontade. Quem puder deixar aquele like para fortalecer. Muito obrigado. Ele é um Airbus, né? H145. Bruto, hein? O que ele tem de bruto, né? A potência aí, ele é fogo, cara, essa aeronavezinha aqui, esse helicóptero. Tive que fazer uma manobra aqui arriscada, devido ao forte vento, né, que tá tendo aqui. Mas nada de fora do normal, tá, amigos? Podem ficar tranquilo. Os passageiros estão todos bem, né? São em salvo. Ah, o tablet dele aqui, ó, 9h23. Se ele pegar a hora normal, tá? O jogo é em tempo real, né? A hora, o clima, tá? Levantar mais ele aqui. Lindo demais, né, cara? Esse helicóptero aqui, o H145. Vamos virar pra cá. Ok. Isso é lerdinho, mas pra onde nós vai, nós chega hoje. Temos live, tá, amigo? Todos os dias aí. Quando não faço a live, tem gameplay também, né? Na parte da manhã. Então, assim, é live e gameplay todos os dias. Me desculpa aí, tá? Deu uma preguicinha agora, mano. E é isso aí, cara. Se quiser também apoiar aí nosso canal, né? Tem o meu Pix, tá? Vai estar aí na descrição. É o meu número do celular, né? Também temos sócio, seja membro aí, por apenas R$ 2. Qualquer valor aí vai ser bem-vindo, tá, amigo? E convertido aí nas pinturas, né? Dependendo aí do dia que eu for comprar. Tiver em promoção, pode ser até uma aeronave, né? Tem vários valores também. Você que gosta de simulação aí, ó. Esse é o canal, hein? Seja bem-vindo, fica à vontade. Quiser fazer um vlog comigo, negócio, né? Jogar junto. Rodeiro! Muito obrigado a todos pela ajuda, tá? Seja bem-vindo, fica à vontade. Aqui tá uma corrente de vento, cara, ó. Tá estabilizando o nosso helicóptero, ó. É fogo, hein, mano. Se não souber pilotar ele aqui, cara, cai toda hora, mano. Não é fácil não, tá? Mas às vezes vai falar, ah, não sabe pilotar, tal. Realmente, ainda tô aprendendo, né? Ah, mas mesmo assim, não é fácil não, mano. O helicóptero,
E os aviões pior ainda. Aviões, meu Deus do céu, para decolar eu decolo de boa, cara. Agora na hora de pousar, o mais fácil que eu acho é os Boeing, né? Que é pesado, ele cola no chão, que eu vou te falar. Hein? Agora os Airbus, meu Deus do céu. O bicho fica pulando, parecendo um grilo, pulando de uma folha para outra, mas não sei por quê. Mas uma coisa eu tenho certeza, potência demais. O painel desse helicóptero aqui é lindo demais, né, mano? Você tá doido. Vamos pousar aqui no aeroporto de Ubar. Muito obrigado a todos, tá, amigos, que acompanharam aqui o meu trabalho, né? Vamos descer aqui aos poucos, né? Vou falar aos poucos, mas não é fácil não, doido. Olha. Amigos, se prepara aí, tá? Atenção, tripulação. Pouso autorizado. Muito obrigado a todos. Obrigado aí por voar na companhia aérea Chris Airline. Vamos aqui aos pouquinhos, tá? Não vou pousar. Eita lasqueira, doido. Ok. E lá vamos nós, hein? Tá pega, doido. É, amigo, chegamos aqui só em salvo, hein? O vento aqui tá forte demais também. Ah, deixa eu abrir a porta aqui pro pessoal sair. Ok. E aí, o pessoal, né? Já vão se mandar, ó. Aeronave desligada, né? Ok. É isso aí, amigos. Deixa eu ver aqui a outra porta. Tá tudo desligado já, né, cara? Bateria. Ok. Só faltava a bateria. E é isso aí, amigos. Muito obrigado a todos, tá? Fiquem com Deus e até a próxima. Valeu. Fui!